Mesa, a secretária da Educação Geral, o Vitor Marco, a Rota Lima, obrigado pela presença. O Nelson Benítez, obrigado aqui, vice-presidente do sindicato, obrigado ao Flex Baitano, presidente da Federação de Associações de Moradores do Estado do Rio Grande do Sul, Moreira, que é nosso representante aqui, do Executivo Municipal, até porque ele é 30 de serviço pesado na Secretaria de Saúde. Vereador William Matsud, vereador Betinho, vereadora Dália Campos, delegado Hélio, Gilmar Cruz Coetz, fala pouco, né? Escreve, escreve, escreve. O meu amigo Bilório Carreira, que fez um abraço de ressaca, perde uma sessão. João César Mato Grosso, Ademir Santana, Ademir Silvestre, PCG, agora descobri. Quem vai entender o Valdir João Gomes Oliveira, umas pesquisas recentes aí, está mais um monte de parabéns. Lucas de Lima, bom da Rádio Povo. Chico do CCC, Chico Veterinário Francisco, esse meu partido, meu amigo, Fernando Fritz, homem da saúde, Loés Pergunta de Oliveira, que nos ensina muito aqui, foi deputado estadual, um homem de bem, e um grande parlamentar, já está em quase mandato de vereador, já está nos ajudando muito aqui. Vereador Pato, acabou de chegar aí, pequeno também, mas grande trabalho. Pastor Jeremias Flores, nosso amigo. Vereador Duarte, Júnior Longo, empresário, vereador, com religioso, que representa bem aqui toda a sociedade congolesa. Chiquinho Pérez, líder do prefeito dessa Casa de Leis, ex-comerciário, Vossa Excelência, trabalhou nas Casas Moreira, há muitos anos, foi lá na rede do mercado em frente à praça. Parabéns. Vereador Ayrton Araújo, ia falar aqui hoje, mas tem um problema aqui para não falar, mas foi comerciário, trabalhou de frente de força de mesa. Como vereador do segundo mandato. Eu quero ser rápido, minha assessoria fez um discurso para a Cristina, já me disse atrás, eu estou aqui já quase 10 anos, nunca li o discurso. Eu vou deixar esse lado de novo. Me perdoe, Janaína, me perdoe. Quero dizer a vocês que Campo Grande é um convento. Me perdoe, da minha jornalista, dizer que Campo Grande deve muito a vocês. O prefeito já disse. E não só os empresários comerciantes que gerem bem e distribuem renda nessa cidade. Deve um funcionário educado, como é que é a Rosana Fiodorizzo, presidente do PV, funcionário educado, vendedor, comerciante. Conheço vários comerciários que levantam.